Olá, amigos mamíferos, eu sou o Dom Foca e hoje vamos dar continuidade a mais um animal do nosso bestiário mitológico. O tema de hoje é a fênix, a ave mortal. Então, se preparem e vamos nessa. A ave fênix é alvo da admiração do homem desde o início da civilização. O fabuloso animal está presente nas mitologias persa, egípcia, greco-romana, judaica, entre outras. A fênix é um pássaro com penas vermelhas e amarelas, geralmente representada como uma ave de rapina, mas também pode ser vista como um pavão flamejante. A ave é um animal muito poderoso. Apesar de ser tratada normalmente como tendo um tamanho de uma águia, a criatura era capaz de voar carregando até elefantes. Outro poder do animal vem de suas lágrimas. Elas teriam a capacidade de curar qualquer ferimento ou doença. A fênix também podia cobrir seu corpo de chamas. Assim, quando voava, alguns a confundiam com o próprio sol. Mas o principal motivo de tamanha admiração pelo animal está em sua imortalidade. De acordo com Hesíodo, o pássaro vivia 9 vezes mais que um corvo, o que daria algo em torno de 500 anos. E quando percebia que seu fim estava próximo, a fênix fazia um ninho com canela, sálvia e mirra, e nele entrava em autocombustão, sobrando apenas suas cinzas. Da pilha de cinzas renascia uma nova fênix, que recolhia o restante das cinzas da ave que lhe deu origem e colocava dentro de um ovo de mirra, que era levado ao Egito para a cidade de Heliópolis e colocado no altar do sol. Diziam que suas cinzas poderiam trazer os mortos de volta à vida. O mito da imortalidade da fênix era tão poderoso que o jovem e excêntrico imperador romano Hélio Gábalo queria comer uma fênix, para assim se tornar imortal. Seus lacaios partiram em busca do animal e nada encontraram, e para não voltar de mãos vazias, serviram ao imperador uma ave do paraíso. Pelo visto, a carne da ave do paraíso não dá o poder da imortalidade, tendo em vista que o soberano morreu assassinado por sua guarda pretoriana apenas 2 anos depois de comer a iguaria. O mito da fênix pode ter se enfraquecido em importância em alguns períodos de nossa história, mas assim como a ave mitológica, o seu simbolismo sempre retorna renovado. Na nossa cultura pop, podemos encontrar a ave em obras como Harry Potter e a Ordem da Fênix, nos quadrinhos do X-Men e em desenhos como Cavaleiros do Zodíaco. A fênix é até hoje o símbolo universal do renascimento e do início de um novo ciclo. E aí, o que vocês acharam desse novo episódio? Deixem suas opiniões e sugestões nos comentários. Não se esqueçam de nos seguir no Facebook e no Twitter, links na descrição. Um abraço de foca e até a próxima!